A prefeitura me deu uma casa boa e bonita, uma casa que nunca imaginei ter, com as minhas condições eu não teria. Num lugar onde eu tenho um pátio para deixar minha família à vontade. Meus filhos podem estar andando de bicicleta, podem estar brincando sem risco de ter uma bala perdida, um tiroteio. A minha bebê de 1 ano e 4 meses está na ED. O meu menino de 5 anos está na escola aqui próxima. Tenho a facilidade dele ir para a escola se eu quiser, sozinho, que a escola é bem do lado da minha casa. Tem creche, os cursos também que vão começar a funcionar. Tem o ginásio olímpico também, não sai mais daqui. Tem tudo aqui. A qualidade de vida é outra, bem melhor. Estamos bem unidos, o pátio está limpinho, não estamos deixando a peteca cair. Vamos para frente.